Salve, salve galera, Enfermaguista na área, também novamente. Hoje eu estou passando aqui para poder falar com vocês, continuar falando aí sobre o processo que está rolando, né? Da gente estar engajando aí com a cena underground da América Latina. Tá muito bacana e convidar vocês aí a fazer parte aí desse coletivo bacana demais do Alex. É isso aí, galera. Tem muita gente bacana aí do México, da Colômbia, da Venezuela, do Uruguai, do Paraguai, do Chile, da Espanha e do Brasil também. Tem uma galera bacana pra caramba. Tá muito legal, viu, cara? Tá muito legal mesmo. Eu tô gostando de ver. A interação tá muito bacana. Todo mundo tá se inscrevendo no canal um do outro, deixando comentário, sabe? Muito legal. E eu tô achando muito legal assim, esse lance de como que a gente está conseguindo usar tecnologia no meio dessa pandemia, sabe? A pandemia ela teve um aspecto positivo. Eu acredito, lógico que não que eu goste da pandemia. Não é isso, não é isso. É que eu tô dizendo que ela teve um aspecto positivo. No sentido de que impulsionou os artistas a se conectar, né, a um ajudar o outro, e esse trabalho mútuo, essa ajuda mútua, muito importante, e ela está acontecendo de forma muito funcional, de forma muito relevante, e a gente está vendo a cena se reestruturar. É muito importante. Quem não está no coletivo, manda, deixa o WhatsApp no comentário para mim, que eu vou pedir para o administrador do grupo estar adicionando a pessoa no coletivo. Legal? A gente não pode abrir mão disso, a gente tem que entender que essa tecnologia está aí para ajudar a gente, que a gente tem que usar essa tecnologia de forma positiva e a gente está usando, né? Esse coletivo está usando, bacana demais. Eu estou gostando muito de ver a atitude de todo mundo. É incrível como as pessoas são empenhadas, sabe? Quem não está no coletivo ainda vai ficar de cara com como é que as coisas estão funcionando, como é que está dinâmico, como é que está energizado. Está muito bacana, está muito foda mesmo, sabe? Ontem eu estava vendo a entrevista do Supla. Não gosto da música do Supla. Tá, não tem nada contra ele como pessoa, mas não gosto da música. A música não chama nem a atenção nem um pouco, né? Desde sempre eu conheço alguns trabalhos dele. Mas a história do Supla é doida demais, cara. A história dele é muito massa. Eu acho que vocês deveriam ver a entrevista dele lá no Flow Podcast. Não sei se você conhece. Se não conhece, pesquisa aí. Flow Podcast, muito bacana. A entrevista é longa, mas é doido. É doido, o cara fala umas paradas que a gente nem acredita, cara. Ele fala que ele morou nos Estados Unidos porque ele tem dupla cidadania, né? Como ele tem dupla cidadania, então ele pode morar tanto aqui no Brasil quanto nos Estados Unidos. Ele nasceu lá e é filho de brasileiro, né? Todo mundo conhece os pais dele, né? São os políticos aí, o Suplicy, né? A Marta Suplicy e o pai dele, que chama, não lembro o nome do pai dele agora, mas é Suplicy também. Então é isso. E ele contou, cara, que assim, eu achei muito bacana, porque ele teve uma fase que ele ganhou dinheiro e tal, e participou de umas coisas aqui no Brasil, ganhou dinheiro, mas quando ele foi para os Estados Unidos, ele não ganhou muito dinheiro. Era mais assim, divulgação do trabalho, empenho mesmo, de estar ali no meio do rock and roll, fazendo turnês em cachês baixos, porém trampando, cara, trampando com a música dele. E paralelo a isso, ele fez muita coisa. Ele fez muitos vídeos, né? Vídeos, ele mesmo produziu e editou os vídeos. Olha que doido isso. Desde os anos 80, né, cara? O cara tá na correria. A gente não pode desmerecer isso, não. E na época não tinha essa tecnologia que a gente tem hoje, né? Esses coletivos, igual eu tô participando agora, foi tudo muito na raça, né, cara? Mesmo que ele tinha a dupla cidadania, mas se ele fosse um tanga frouxa,
Com certeza ele não conseguiria fazer nada. O que ele ia fazer? Ele ia ficar escorado dos pais dele aqui no Brasil, entendeu? Então, estou dando muita moral pro Supla aqui, pela atitude dele de ter ido lá para os Estados Unidos, enfrentado vários problemas, várias situações diferentes, e vendido o peixe dele e tal, feito altas conexões malucas, sacou? E ele, uma das coisas que ele falou que eu achei super doido também, foi o lance dele falar assim que ele assistiu, que ele foi quebrador de parede, cara, com marreta, sabe? Tipo assim, para poder sobreviver. Eu trabalhava em mecânica, trabalhava em outras coisas também. Muito doido, cara. Tipo, o cara ter essa atitude de enfrentar a vida de frente sem ficar com frescura, reclamando, falando que, ah, porque minha música não tem espaço, que não sei o quê, não sei o quê. Não, velho, vai lá e faz acontecer. Sacou? Eu acho que é esse, essa que é a mentalidade da cena underground. E é isso que mantém o underground vivo. Sacou? Então, eu vou ficar por aqui hoje e espero que vocês tenham gostado do vídeo. Por favor, compartilhe com seus amigos, clique no joinha, clique no sininho e clique em todos no sininho, para que toda vez que eu fizer um vídeo, chegue para você, beleza? Deixe um comentário, se você tiver banda, quiser participar do coletivo underground que eu estou falando, deixa o WhatsApp no comentário para mim, que eu vou entrar em contato com você, vou passar para o administrador e ele vai te adicionar ao grupo, beleza? Então falou galera, é isso aí, até mais, valeu!